E aí pessoal, mais um vídeo aqui no canal e vamos falar hoje sobre os casos onde a G2C não para aberta no último disparo. Então se prepara que o vídeo vai começar. Obviamente, antes de começar o vídeo, eu vou mostrar pra vocês que essa arma tá segura, sem munição no carregador e sem munição na câmara. Então, bora lá. Eu tenho visto bastante no clube e também aqui na internet o pessoal comentando que tá lá atirando com a G2C, fazendo treino, e de repente no último disparo ela não para aberta, ela simplesmente volta, fecha, o cara vai lá, aperta o gatilho e clique. E a primeira coisa que vem na cabeça é: bah, minha arma tá com defeito. Provavelmente um defeito no retém do ferrolho ou também algum problema no carregador. Pra quem não sabe, eu vou explicar brevemente por que o ferrolho fica trancado pra trás depois do último disparo. O carregador vazio, como vocês conseguem ver aqui, ele tem um pino. Então tu tá lá atirando, quando acabam as munições, esse pino do carregador, vou aproximar pra mostrar melhor pra vocês. Vocês estão vendo que o retém do ferrolho aqui, ele tá para baixo, né? E quando o carregador fica vazio, a mola do carregador empurra o retém para cima. E obviamente, tu dá o último tiro, ele vem para trás e para aberto. Então, por que quando tu tá lá disparando, treinando, acontece do ferrolho não ficar aberto? Ele simplesmente fechar. Bom, pode ser sim que tenha algum defeito no retém do ferrolho, ou pode ser que a mola do carregador ficou fraca o suficiente ou fraca demais para empurrar o retém para cima quando o carregador tá vazio. Mas no caso da G2C, depois de pesquisar bastante, depois de fazer diversos testes, eu descobri que na maioria dos casos o problema não é com a arma, mas sim com a empunhadura. Eu sei que muitos de vocês, inclusive eu, a gente sempre teve acostumado a treinar com Imbel, com armas maiores. E quando tu vai pegar uma arma pequena para atirar pela primeira vez, a gente faz sempre a empunhadura que a gente treinou, né? Aquela empunhadura bem tradicional de pistola. Só que o que acontece, o que é bem comum, e eu notei inclusive no meu treino, quando a gente faz a empunhadura que a gente está acostumado, geralmente na G2C a gente acaba encostando no retém do ferrolho. E esse retém do ferrolho da G2C, ele é bem sensível. Qualquer toque que tu dê, ele não vai acionar e a arma vai fechar. Eu vou mostrar isso para vocês. Como eu disse, o carregador tá vazio, o retém tá acionado, só que no menor dos toques que eu devo mostrar para vocês aqui, ele já não fica aberto. E também pode acontecer o oposto, né? Tirar o carregador e mostrar para vocês. Pode ser que, dependendo da tua empunhadura, tu empurre o retém para cima. E daí vai acontecer de a arma parar aberta, mesmo com munição no carregador. Então a dica que eu dou para vocês é tentar mudar a tua empunhadura de uma forma que os teus dedos ou a tua mão, de forma geral, não encoste e não fique nem perto desse retém do ferrolho. No meu caso resolveu, eu sei de muitas pessoas que isso também resolveu. Então faz o teste, pega a tua G2C, te certifica que ela tá segura, sem munição no carregador, sem munição na câmara, e faz o teste. Tu vai ver que o menor dos toques que tu der aqui no retém, ó, ele não segura o ferrolho. Então essa é a dica de hoje, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa um like, comenta aqui embaixo, não esquece de se inscrever no canal e até a próxima!